Olá, querido amigo, querido amiga. Não sei se eu posso te chamar assim. Se você está assistindo este vídeo, porque está preenchendo o livro da vida, de alguma forma, nós estamos conectados. Eu quero falar para você um pouquinho mais sobre o que é a psicogenealogia e como eu cheguei a ela. A psicogenealogia é uma ciência que estuda o ser de forma integral. Somos uma alma. Temos um corpo e um espírito. Dentro desta jornada, da minha jornada pessoal, muitas vezes eu me questionei por que eu vivia determinadas coisas, até quando eu viveria determinadas coisas. E a gente passou por muitas coisas. A gente passou por enfermidade na família. Eu tenho um irmão que tem um tumor de hipófise. Minha mãe perdeu uma gestação, né? Teve um aborto espontâneo depois de mim. Minha família quebrou um tempo atrás. Os meus antepassados da família paterna vieram fugidos na época da Segunda Guerra Mundial, porque estavam sendo perseguidos por serem judeus. Durante a minha vida toda, eu me questionei por que eu vivia determinadas coisas. E até quando viveríamos determinadas coisas? E a gente viveu várias intempéries, que eu imagino que na sua família você também tem essas histórias de dor, de enfermidade, de perda, de fome, de perda material, de perda de pessoas. E querendo entender, eu segui estudando no paralelo e trilhando minha caminhada no direito, porque inicialmente eu me formei em direito, assim como Anne Ancelin Schützenberger, a mãe da psicogenealogia. E assim fui trilhando, até que fiz 40 anos. Quando eu fiz 40 anos, algo dentro de mim mudou. É como se tivesse virado uma chave. E eu que estava num grande escritório, coordenando muitas pessoas, trabalhando onde muitas pessoas gostariam de estar, decidi que eu precisava fazer algo pela minha vida, por mim, pela minha jornada, pelos meus filhos. Eu fui muito feliz, mas eu precisava atender um chamado da minha alma. Então comecei a estudar a mente humana, porque nós não podemos gerenciar pessoas, gerir pessoas, liderar pessoas, e liderança não é algo que se impõe, se conquista. E antes de você ser um líder de algumas pessoas, você precisa ser o líder da sua própria jornada. E liderar requer sabedoria. Sabedoria de decisão, de saber para onde vai, o que é bom e o que talvez sejam alguns caminhos tortuosos e que hoje vejo na psicogenealogia que estão condicionados a algumas informações transcritas em nós. Porque são memórias epigenéticas. Toda a minha caminhada até aqui, eu a honro. Tudo o que eu fiz, tudo o que eu vivi, faz parte do que eu sou hoje. A psicogenealogia, então, veio como uma ferramenta, primeiro, de autoconhecimento, e depois, para que eu pudesse compartilhar essa linda ciência com pessoas que gostariam de complementar a sua caminhada do conhecimento, muitas vezes como ferramenta pessoal, não só como uma ferramenta para a terapia, mas como uma ferramenta pessoal. E a psicogenealogia, então, ela é uma ciência transdisciplinar. O que significa ser uma ciência transdisciplinar? Ela congrega diversos conhecimentos: neurociência, antropologia, sociologia, história, genealogia. Entre outras tantas, poderia aqui relatar nova medicina germânica, porque a psicogenealogia evolutiva, que é a corrente que eu represento hoje no Brasil, em Portugal e nos países que falam a língua portuguesa, é essa, de que existem muitos conhecimentos que nós agregamos para compreender a sua história. A nossa história familiar, ela está transcrita em nós. Desde os micromapas, por exemplo, a nossa boca é um micromapa. Nós temos a oportunidade de, compreendendo
os nossos dentes, a posição, nós temos uma corrente linda que nós estudamos decodificando essas posições, analisando a nossa dentição, porque os nossos dentes são formados de um cristal de hidroxiapatita. E nós, adultos, temos 32 dentes. A 33ª peça de cristal de hidroxiapatita no nosso corpo é a pineal, que é a sede da alma, que nos conecta com o transcendente. Será que é coincidência que nós temos essas 33, entre aspas, peças, com todo respeito ao Criador? E Jesus, o Filho, morreu aos 33 anos? Não, nada é por acaso. Então, queridos, para trilhar esse caminho de autoconhecimento, eu compartilhei a psicogenealogia de uma forma muito carinhosa com você. Eu compartilhei com você da mesma forma que eu gostaria que, num primeiro momento, a psicogenealogia fosse compartilhada comigo. Ao ponto de que eu conseguisse transcrever as minhas histórias, porque eu acredito realmente que o maior legado que nós podemos promover para os nossos filhos são as nossas memórias. Muitas pessoas hoje sequer sabem como chamam seus avós, quiçá seus bisavós. E isso é tão importante. É tão importante saber quem deu seu nome, por que que deu seu nome, o que que faziam os nossos pais antes da nossa concepção, como foi a gestação da nossa mãe e também da nossa avó, porque nós éramos um ócito no ventre da nossa mãe quando nossa avó estava grávida dela. Então, este livro que eu intitulei O Livro da Vida é um presente do meu sistema para o seu sistema. E eu espero que para você seja tão mágico quanto foi para mim.